das 5h20, comboios 5h23 e 5h30. A do voo que foi para lá foi 103, 102, e agora 102, 103, por isso é 102 agora. A ver se não troca. Mas não, não é trocar. Passou agora. Tive que ir mais para cima porque está. Eles contam ali perto, podem falar. Tá, consegui 33. Aí eu... Já vê se é a 52 ou é outra.
35. E agora outra vez, como ontem. Nem a 52 fui. A 60 foi com ela. Depois já vi também. Eu pensava, ele dizia que era ela agora.